Sarah. Sarah. Querida, vamos. Vens comigo? Tu não vês que a Mida está morta? Vai! O que é que estás aqui a fazer? Ao pé da miúda morta? Tu só pensas nisso. Mas eu agora não posso sair daqui. O que é que eu posso fazer? Vá-te embora. Eu vou, mas vem comigo, vá. Nascem miúdas a toda a hora. Vais ver que daqui a pouco nasce uma miúda que vai substituir esta, que vai usar a mesma roupa que esta e vai andar por aí a brincar pelo jardim outra vez.